Hi there, and welcome to Rodrigo Biffer's English class. This is class number 22. Well, here we are once again to one more wonderful class, okay? Make sure you watch this video all the way to the end, and please give it a thumbs up, okay? Give it a thumbs up to show the world that you love this class, okay? I hope you learn a lot today. I prepared this class to be a special class because today is the third out of three classes in which we are talking about the simple past in English, okay? Today is class three of three, okay? Classes number 20, 21, and 22. And today is class number 22. So it's the third of three classes in a row, okay? On today's class, we're going to specify rules of regular and irregular verbs and some tips on how to memorize irregular verbs. This is really important, really interesting, and not many people teach that. So you are lucky to be here and be on this class because you're going to learn something extremely useful, okay? And make your English much better, okay? I'm also going to use one of Christina Perry's songs, and we're going to read a text about Jackie Chan, okay? And I'm going to give you some homework. So it's going to be a short class, but a very important one. So hang in there, okay? Sit back, relax, and let's do this. The regular verbs in English are called regular, and you can recognize and know that they are regular verbs because when they are in the past, they finish in ed. But some verbs have different rules. So let's talk about those rules, okay? One of the rules is if the verb finishes in letter e, like the verb use, for example, then you just add letter d, okay? So use, used. That's a rule, and that will happen every time a verb finishes in letter e. When a verb finishes in letter y, the Y changes into I, and then you add ed. So when a verb ends the spelling in consonant, vowel, consonant, usually the last consonant gets doubled. So you just double it, okay? And stop is a good example, okay? S-T-O-P, so it's T-O-P. The last three letters are consonant, T, vowel, O, and another consonant, P. So stopped, okay, but not final W, X, or Y. So don't double the last letter if it's W, X, or Y. Okay, for example, fix, F-I-X, F, consonant, I, vowel, X, consonant. So in that case, you just add ed. Okay, so X, Y, and W are exceptions to the CVC rule, okay? Play, that's another exception. So you just add ed and you go with played. So just played, fixed, they follow the same rule as walked, all right? If for regular verbs, you just add ed. For irregular verbs, that doesn't happen, okay? I'm going to give you a very special, interesting tip on how to memorize and learn irregular verbs today, okay? But at first, when you look at irregular verbs, you might feel a little bit like this. You might feel a little puzzled, a little, you know, confused, just like the boy here. Because irregular verbs in English, when it comes to irregular verbs, we have no rules. So buy, okay, is a verb, okay? What does buy mean, okay? Buy means comprar, okay? Comprar. Okay, so how do you say ela comprou, eles compraram, eu comprei, okay? Bought. Last of buy is bought. Bought. What about verb see? What about the past? Yesterday I saw my friend. Yesterday I saw something interesting, okay? I saw something yesterday. And the pronunciation is saw.
and you spell that S-A-W. Okay, the past of drive is just drove, okay? Remember that in the past simple, there are no difference between first person, second person, third person, singular and plural. The verb is the same for I, you, we, they, he, she, it, okay? So you say I drove, she drove, they drove, we drove, okay? And drove is the past of drive. What about come, okay? Come to my class, come to my English class. I'm inviting people to come, okay? Come, it's the opposite of go. So you go somewhere and then you come back, come, okay? The past of come is came, C-A-M-E. Irregular, okay? There are no rules. What about grow? Grow. Grow means crescer, okay? Crescer. It also means cultivar, but it usually means crescer. Okay, so what's the past of grow? Grew, okay? Grew, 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 okay? G-R-E-W. What about the verb to be? The verb to be is an irregular verb too, okay? It's extremely irregular because be is the verb in the infinitive. And then when we use the verb to be in the past, we use I was, he was, she was, okay? Or we use were, like you were, they were, okay? So those are irregular verbs. The verb to be is irregular, the verb to grow, to come, to buy, to see, to drive, and there are many other irregular verbs, okay? You can find an irregular verb list easily on the internet, on English language books, okay? I mean, books that teach English language. Here on this slide, I copied and pasted from a website a list that only has the base form and the past form, okay? Okay, let's move on, que agora a gente vai para uma parte mais interessante, onde a gente vai falar sobre como usar e memorizar esses verbos, ok? Apenas a lista é apenas para você ter aqui um exemplo aí da maioria dos verbos regulares. Vamos lá. Ok, so I'm going to give you 3 steps to memorize anything, ok? But now, especially now, we're focusing on memorizing irregular verbs in English, ok? But you can focus that that technique that I'm going to teach you now to memorize anything, okay? Anything you need to memorize, especially something in English, okay? First, you're going to create a short sentence or phrase. Short sentence or phrase. Using the word you want to memorize, of course, okay? I said here, down here, be creative, okay? Why? Because when you are creative, when you create and when you imagine something and it's something completely unusual, okay, completely weird and different from anything else, you will probably help your memory, okay? So it's easier to memorize something when it catches our attention, okay, especially by being different. I'm going to give you some examples. Step number 2 is to visualize it, okay? Or move something. Why? Because it's important that we use to help our memory, that we have to use all our learning styles, okay? Visual, to see the word written. Audio, to listen. So in number 3, I'm going to tell you to repeat it. Repeat it till you remember it. Okay, so if you keep repeating, you are giving it the chance of your hearing to listen to yourself and to memorize those sounds, okay? It's important to listen to English everywhere, of course, but if you are repeating something, you are practicing, okay? So don't forget to repeat the listening exercises, repeat the writing exercises, and you can repeat something you are saying. Like in this case, I just want you to visualize the verb, visualize the word, and think of something that you can associate, okay? The best way to do that is to think of a word that rhymes, okay? So what word rhymes with be? Okay, see, the verb see,
okay? Me, myself, okay? So this is rhyming, okay? If you think of a word that rhymes, you can create a short sentence that is really easy to remember because it's really short and it doesn't make any sense, and it's okay. It doesn't have to make sense. It just has to be something that will stick to your memory. That's all, okay? So if you are creative, it's good, okay? Next. I'm going to give you some examples of using the technique of three steps. So, eu criei uma frase aqui para memorizar o verbo leave, que é o verbo deixar. Então, o verbo to leave é o verbo deixar, leave. Então, eu criei a seguinte frase. Leave it, deixe isso, on the left, à sua esquerda, ok? Deixe isso na sua esquerda. Leave it on the left. Deixe aí à esquerda. Eu estou pedindo aqui para você deixar do lado esquerdo, certo? Leave it on the left. Como você diria assim? Ah, eu deixei do lado esquerdo. I left, porque o left já é o passado do verbo, ok? Então, aqui eu só pus essas palavras juntas para você. A hora que você disser, olá, a hora que você disser leave it on the left, deixe isso à esquerda, você vai lembrar o quê? Leave left, leave left, leave left, vai fazer uma associação que é o verbo deixar no presente, leave, e no passado, left. Ok? Outro exemplo, vamos lá. Bom, nesse exemplo aqui, eu queria criar um exemplo onde você pudesse memorizar a palavra buy, ok? Buy é o verbo comprar, só que o próprio spelling aqui já é um desafio, porque você pode falar assim, ah, eu não sei como pronunciar essa palavra, mas eu estou te dizendo que a pronúncia é buy, ok? Buy é o verbo comprar. E o passado de buy é bought. A gente já viu isso num slide passado aí, né? Buy, bought. Então, o que eu estou dizendo nessa frase? I like to buy pie. Eu gosto de comprar torta. Yesterday I bought a lot. Ok? Yesterday I bought a lot. Ontem eu comprei muita. Fiquei muita torta. Então eu gosto de comprar torta. O que é interessante sobre essa frase? Buy pie são palavras que rimam. I like to buy pie. I like to buy pie. A próxima etapa é visualizar. Como que eu vou visualizar essa frase que eu criei? Que eu comprei, que eu gosto de comprar torta e ontem eu comprei muita. Bom, desta forma que poderia ser uma forma de visualizar. Veja. Ok? Comprou a torta toda, ou seja, ele comprou muita, muita, a lot. Ok? Ontem eu comprei muita. E a última frase engraçadinha aí que eu usei de exemplo, que eu criei também, inventei, é a seguinte frase. My wife can drive. She drove with a dove. Okay? Nesse caso, minha esposa sabe dirigir. She can drive. Ela consegue dirigir. E ela, eu quero dizer que ela dirigiu no passado. Ok? Estou falando agora do passado. Drove. Como eu vou lembrar do drove? Bem, se você tirar o R, apenas o R da palavra drove, você continua tendo uma palavra com som ove, que é a palavra dove. Okay? Então, o que a gente tem aqui? My wife can drive. Eu rimei ali, ó. Eu rimei wife, drive, né? São palavras parecidas. Mas eu quero saber como é o passado de drive. Okay? Eu vou lembrar o quê? Que a minha esposa sabe dirigir e eu vou lembrar que ela dirigiu com uma pomba. Okay? She drove with a dove. Então, vamos pensar. Como a gente poderia visualizar agora a sua esposa, ali, a esposa da pessoa, dirigindo com uma pomba, com um pombo, ok? Dessa forma poderia ser, ok? Quem vai dizer que a minha esposa dirigiu com um pombo, com uma pomba? Não faz sentido. Mas, se você sabe a pronúncia de dove, você vai saber o quê? Passado simples do drive vai ser drove, ok? Então, apenas essas frases estranhas aqui são apenas para você relembrar e não esquecer mais. Então, o que você deve fazer? Você vai olhar para o verbo, pegar o passado simples. Com esse passado simples, você vai procurar na internet palavras que rimam com aquela palavra. Como eu peguei aqui, ó, uma palavra que rima com bot, eu peguei a lot. E pô elas juntas na mesma frase. Isso vai forçar o seu cérebro a criar uma imagem
completamente inusitada, como aqui uma pomba, uma pessoa dirigindo o carro com pomba. Você não imagina uma pessoa comprando uma quantidade grande de torta, você não imagina uma pessoa dirigindo com um pombo. Mas para que servem essas visualizações? Para você associar algo que é extremamente estranho, diferente, com algo que você vai lembrar o quê? Quando você lembrar de uma torta pie e você tiver que lembrar do verbo buy, que é comprar, você vai lembrar desse homem que comprou uma torta muito grande ontem. Okay? I bought a lot. Eu comprei muita. Okay? Muita torta, claro. Ok? Então é isso. Ok? Que a gente vai falar sobre memorização. E a última dica para terminar a aula de hoje é o seguinte: se você tiver como associar os verbos no passado, ou qualquer coisa, na verdade, em inglês que você esteja aprendendo, nesse caso aqui a gente está associando os verbos do passado com uma música, isso vai ajudar você a memorizar também. Neste caso aqui, a música que eu escolhi foi I Don't Wanna Break, ok? I Don't Wanna Break, da Christina Perry. E no, na letra dessa música, nós temos alguns verbos. Por exemplo, ela começa dizendo assim, woke up. Woke up. Ok, ela não fez uma frase completa, porque é uma música. Uma música, geralmente, você pode ter ali frases que não são formais, completas, ok? Então, a frase I woke up, que seria eu despertei, né, eu abri meus olhos, eu acordei, ela tirou I e ficou apenas woke up. Mas deu para a gente ver o quê? O verbo no passado, porque o verbo no presente é wake, W-A-K-E. No passado, W-O-K-E. Ok? Então, ela diz o quê? Acordei, such a bad dream, tive um sonho tão ruim. I stayed, então stayed é um verbo no passado. Stayed é um verbo irregular? Não, né? É um verbo o quê? Regular. Só acrescentou o ED. Então eu fiquei, you were leaving, você estava saindo, estava indo embora. With my heart, com meu coração, you were stealing. Então você estava indo embora com meu coração que você estava roubando, né? Uma coisa bem romântica assim. I don't care, I'd let you take it. Ou seja, eu não importo, eu deixaria você levá-lo, levar meu coração, ok? E aí, na próxima estrofe aqui da música, a gente pega o verbo show up. Show up é no sentido de aparecer, okay? De chegar, estar presente em algum lugar, ok? Então ela está usando isso no verbo, esse verbo no passado, que é um verbo regular, só pôs o ED, ok? Então ficou assim: showed up like a good girl. I fell for your fable, ok? O que quer dizer I fell for your fable? O fell é passado simples do verbo fall. Okay? O verbo fall é cair. Então, I fell, eu caí. For your fable, quer dizer assim, eu caí na sua fábula, ou seja, eu acreditei na sua fábula, como se eu estivesse contando uma fábula, contando uma história, ok? But I'm no Cinderella, mas eu não sou nenhuma Cinderella. I don't care, I'd like to take it. É uma coisa bem romântica, ok? Aí depois, na terceira estrofe, put us back together. You said, eu pus nós novamente de volta, e você disse que era para sempre. You said it's forever. But I know you're pretending. Eu sei que você está o quê? Fingindo. I don't care. I'd let you take it all again. Okay? E por aí vai, ok? Nós temos na próxima estrofe aqui um verbo no passado, que é o verbo stole. Okay? Então você roubou meus sonhos bons. Eu não importo, né? Eu deixaria você levar. Come on, listen closely. Vamos lá. Preste atenção. Esse closely é de uma forma perto, perto. Listen é ouvir. Se você vai ouvir perto de alguma coisa, você vai o quê? Prestar atenção naquilo. Então, listen closely, né? Preste atenção. To the sound that our love made. Ouça, ouça closely, ouça atentamente, ok? O som que nosso amor fez. Essa música, ela tem muitas características de uma coisa informal. De um texto informal e de um texto ali de uma relação amorosa, ok? Mas eu vou passar o vídeo dessa música para vocês pelo grupo do WhatsApp, o link para o YouTube, para vocês poderem o quê? Ouvir esse vídeo. Eu escolhi essa música porque o vídeo dessa música é muito interessante. Você tem o quê? Você tem exatamente a letra da música conforme ela vai cantando, a letra vai passando. Ou seja, você consegue
ouvir, ler, entender tudo que está sendo dito ali. Nesse slide aqui, eu peguei um texto, ok? Que fala da vida de Jackie Chan, ok? E eu vou também apontar aqui para vocês os verbos no passado e a gente tem umas perguntas que a gente vai ter que procurar onde estão as respostas, ok? Então, primeira coisa, vamos olhar para as perguntas. Where was Jackie Chan born? Okay? Então, talvez vocês conheçam esse ator aqui, Jackie Chan. Jackie Chan. Onde ele foi nascido? Onde esteve Jackie Chan born? Nascido, ok? Born, na verdade, é a palavra nascido. E quando a gente fala que alguém nasceu, em inglês, a gente usa o verbo to be e a palavra born. E born, na verdade, é o participio passado do verbo bear, que é o verbo dar à luz, ok? Então, ele foi, a mãe deu à luz para a criança, então a criança foi dada à luz pela mãe. Por isso que a gente usa o verbo to be born, para falar que a pessoa foi dada à luz. Alguém deu à luz para aquela criança, alguém fez aquela criança, alguém geriu, alguém fez a criança nascer, ok? Não é como em português, onde a gente usa o verbo nascer como sendo um verbo de ação. Eu vou lá e faço a ação de nascer. Não. No bebezinho, ele está lá e alguém vai lá e dá a luz, faz alguma coisa e o bebê nasce. Okay? Então, por isso que você usa was born. Todo mundo em inglês é nascido. A pessoa não nasce, ela é nascida. Né? Okay? É uma voz passiva. Okay? What was his father's occupation? Qual era a ocupação do pai dele? Ok? Veja que ele está usando o verbo to be por enquanto, ok? Essas duas primeiras perguntas, ok? Então, where did Jackie Chan study Kung Fu? Okay? Onde, se você traduzir o pé da letra, é como se você estivesse falando assim, onde fez ele estudar Kung Fu? Okay? Ou seja, onde ele estudou Kung Fu? E depois o verbo to be novamente. Was his first trip to Hollywood successful? Vamos ver se a gente consegue encontrar no texto as respostas para todas essas perguntas. Jackie Chan was born on April 7, 1954, in Hong Kong. Ele foi nascido. Já respondemos aqui a primeira, ok? His parents left. Lembra que a gente viu agora há pouco? Left. O que é left? Saíram, deixaram, foram embora, ok? Então, eles saíram da China for Hong Kong a short time before he was born, ok? Então, eles fizeram essa viagem um pouquinho tempo antes dele nascer. O nome dele, então, era esse, ok, original. Which means, o que significa, born in Hong Kong, nascido em Hong Kong. They wanted, o verbo want aqui, want, é um verbo regular. They wanted to celebrate a safe trip to Hong Kong. Eles queriam celebrar uma viagem segura para Hong Kong. At first, Jack's family lived in the French Embassy. A princípio, a família de Jack lived in the French Embassy, ou seja, na embaixada francesa. His father was a cook. His father was a cook. O pai dele era um cozinheiro, ok? And his mother was a housekeeper. A mãe dele era uma dona de casa, cuidava de uma casa, ok? When Jackie was 7 years old, his family moved to Australia. Quando Jackie tinha 7 anos de idade, 7 anos velho aqui, né? A família dele mudou-se para Austrália. His father got a job as head chef in the American Embassy. O pai dele conseguiu um emprego, ou seja, ganhou um emprego, recebeu esse emprego, né? Como o chef, né? Chef aqui é um cozinheiro, uma pessoa que cozinha, né? Head chef é o mais importante, ou seja, é o mais graduado, é o que manda em todos os outros, ok? Dentro da embaixada americana, ok? Later, back in Hong Kong, Jack's father sent Jack to China Drama. Academy. China Drama Academy. Então, aqui está dizendo que, o seguinte, ó, back in Hong Kong, ou seja, de volta em Hong Kong, mais tarde, de volta em Hong Kong, Jack's father, o pai de Jack, sent, a gente já viu esse verbo, sent. É o verbo send, é o verbo enviar, que no passado irregular, tira o D, acrescenta um T, sent. Então, o que aconteceu? O pai dele enviou o Jack para a China Drama Academy, ou seja, Academia de Artes Dramáticas lá da China. Jack studied and worked 19 hours a day. Jack estudou e trabalhou 19 horas por dia. Trabalhava, né? 19 horas por dia. The students practiced Kung Fu. Os estudantes praticavam Kung Fu. And learned
and learned to do many stunts, such as flips and somersaults. Então, os estudantes praticavam, né, Kung Fu e aprendiam, ou aprenderam, ainda mais, você pode ouvir qualquer uma das palavras aqui em português, aprenderam how to do many stunts, como fazer muitas acrobacias, que stunts são acrobacias, such as, como por exemplo, flips and somersaults, ok? Flips and somersaults, isso são um tipo de acrobacia, ok? Flip é um giro, quando você gira o corpo, né, no ar, de alguma forma, e somersault é quando você faz uma cambalhota ou você faz um salto mortal, ok? Então, somersault pode ter aquela ideia de dar um salto para frente ou para trás, um salto, que a pessoa para de pé. Ou então a pessoa dá uma cambalhota no chão mesmo e para de pé. Então, isso é um somersault em inglês, somersault. When Jackie was 17, quando Jack tinha 17 anos, né, he began to perform. Ó, veja que o verbo para falar da idade em inglês é o verbo to be. O Jack estava 17, ou seja, ele tinha 17, mas a gente não usa o verbo ter, a gente usa o verbo ser, estar. Ele estava 17, ele estava 17 anos velho. He began to perform dangerous stunts for movies. Ele começou a fazer o quê? Perigosos stunts. Nesse caso, eu falei que stunts são acrobacias perigosas para filmes. Inclusive, quem faz essas acrobacias é chamado de um stuntman, é um homem de acrobacias, ok? A gente traduz isso para o português como um dublê em filmes, ok? É o homem que faz stunts, faz acrobacias. In the early 1980s, ok? Ou seja, no comecinho dos anos 80, Jackie went to Hollywood. Jackie foi para Hollywood, ok? Então, no comecinho dos anos 80, ele foi para Hollywood, lá nos Estados Unidos, but he wasn't very successful, ok? Ele não foi bem sucedido. He continued to make movies in Hong Kong. Continuou, verbo regular, ok? Fazendo filmes em Hong Kong. And had great success. E teve muito sucesso. Okay? Finally, in 1995, Jackie Chan became famous in the United States. And with his movie Rumble in the Bronx. Então, o que aconteceu? Em 1995, Jack se tornou famoso nos Estados Unidos com seu filme Rumble in the Bronx. Rumble, a palavra rumble, ela tem a ideia de um som, de um barulho, de um ruído assim na distância, okay? Um trovejado, um barulho, né? Um barulho que você está ouvindo assim à distância. Mas também na gíria dos Estados Unidos, rumble pode ser o quê? Uma briga de rua, ok? Uma briga de gangues, ok? Então, Rumble in the Bronx. Bronx é um bairro lá de Nova York, né? Então, Rumble aqui pode ser aquela briga das gangues, a briga de rua lá nesse bairro, ok? Today, Jackie Chan has both Chinese and American fans and his movies make millions of dollars, ok? Ok? Então, as perguntas foram respondidas ou não? Where was Jackie born? Já. What was his father's occupation? Qual era a ocupação do pai dele? Ou seja, qual era o emprego do pai dele, né? Então, a gente tem aqui, ó. Look, his father got a job as head chef in the American Embassy. Então, ele era o cozinheiro-chefe lá na embaixada americana. A terceira, number three. Where did Jackie Chan study Kung Fu? He studied Kung Fu in the China Drama Academy. Ok? E a quarta, was his first trip to Hollywood successful? No, it wasn't. Não foi bem sucedida, lembra? Jackie went to Hollywood, but he wasn't very successful, ok? Não foi bem sucedido indo para Hollywood com essa idade lá nos anos 80. E a última, What was the name of Jack Chan's first successful Hollywood movie? Qual foi o nome do mais bem-sucedido filme dele de Hollywood? Okay? Pelo menos na época que esse livro foi feito. O nome do filme, então, é Rumble in the Bronx. Ok? Pessoal, era isso, então.
Nós vimos hoje muita coisa interessante, os verbos regulares, a técnica para memorizar, okay, os verbos, e vimos outras técnicas que são você procurar verbos em textos, okay, verbos regulares ou irregulares, e praticar o quê? Entender o texto fazendo perguntas e também a letra da música da Christina Perry, como qualquer outra, muitas letras de música que tem verbos ali no passado, ok? Que você pode estar observando, anotando, procurando. Vocês precisam se interessar por fazer associações de textos com filmes, com material que você encontra na internet, porque é assim que você vai juntar todas essas informações para aprender inglês, ok? All right. Homework, ok? Homework. Aqui, nesse slide, eu estou mostrando uma página do mesmo livro, ok? Que eu falei agora há pouco. Essa página, ela é uma página que tem um texto sobre essa pessoa, a pessoa falando sobre si mesma, e um exercício para vocês fazerem sobre esse texto. Pôr as perguntas em ordem e responder as perguntas. Ok? Vocês conseguem fazer facilmente se vocês assistiram as três aulas, né? Até aqui. Que foram quais aulas? A 20, a 21 e a 22, ok? As três aulas que a gente falou aí de passado simples. Porém, você percebe aqui que está muito pequena a imagem aqui, né, dessa foto da página do livro. Então, eu vou mandar para todo mundo que está no grupo de WhatsApp essa imagem para você ter essa foto e você poder ampliar e poder ler o texto, ok? Então, se você ainda não está no nosso grupo de WhatsApp, para você receber essa foto, você precisa estar lá no grupo, ok? Então, junte-se a nós, lá no nosso grupo. Ok, thank you so much. Ok, thank you, thank you. This is, look, Jackie Chan is thanking you. Ok, thank you so much. A thank you from China, from Jackie Chan, ok? I hope you have enjoyed this class. Please share this video, ok? And if you wish to learn more, join our group, our WhatsApp group, to have free English classes and to have the teacher's help, okay? You can visit my website or you can just send me a WhatsApp message at that number, okay? I'll see you next class. I hope you had fun and I hope you're enjoying the classes. Thank you so much. Bye-bye.